aplaudir. Foi perfeitamente satisfatória essa primeira competição, porque ela atingiu seus objetivos, unir as classes de todas as faixas etárias aqui do bairro e dos outros bairros da cidade, num campeonato de esporte, digamos, amador, do esporte especializado, e o que é onde prevaleceu a disciplina, a amizade, a interação. Eu acho que através dos esportes nós vamos unindo cada vez mais a população de Araxá, principalmente a nossa juventude, dando espaço e dando oportunidade para que todos tenham essa condição de praticar algo sadio, fugindo às vezes das armadilhas que o tempo atual oferece à nossa juventude. Acho que é no esporte, é no congraçamento, é no aconselhamento, através dessas disputas, que nós formamos realmente uma sociedade muito mais forte, muito mais disciplinada e muito mais ativa. Eu fico satisfeito porque o CSU, para nós, tem um significado muito especial, porque ele foi construído há muitos anos atrás, numa das nossas primeiras administrações como prefeito. E nós voltamos e reconstruímos essa praça de esporte, dando a ela essa característica de esportiva, mas de social ao mesmo tempo. E, acima de tudo, de elo de união, principalmente das famílias que moram nos nossos bairros. Portanto, esse primeiro campeonato que se faz aqui é o prenúncio de outros campeonatos que vão acontecer durante todo o ano, em todas as faixas etárias, em todos os sentidos, mostrando o que é. Mostrando que, através do esporte, nós conseguimos vitórias, que às vezes a força bruta, às vezes a incompreensão não consegue. Prefeito, nesse momento, cumprimento aqui os homenageados e também a família Tifra. Nós convidamos o vereador Emílio Castilho para que possa entregar o troféu de goleiro. Menos vazando para o goleiro Flavinho, da equipe do Alvorada. Para o vereador Edinho de Souza, para que faça a entrega da medalha do artilheiro do campeonato, jogador Rildo, da equipe Família Bispo. Parabéns ao Rio. Convidamos agora o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Fabiano Santos Cunha. Ele que participa também, fazendo agora a entrega do troféu de quarto lugar para a equipe Família Bispo. Convidamos agora a vice-prefeita Lídia Jordão para fazer a entrega do troféu da equipe Terceira Colocada. Equipe Alvorada, Rua Pernambuco. Entrega do troféu para a equipe vice-campeã. Convidamos a secretária Lucilene para fazer a entrega para a equipe Alvorada. E agora chegou a hora do grande campeão.
troféu de primeiro lugar que será entregue pelo prefeito Araceli. Convidamos o prefeito Araceli para fazer a entrega do troféu para o primeiro colocado, equipe campeã, Polícia Militar, Polícia Civil. Parabéns à equipe da Polícia Militar, Polícia Civil, pela bela participação no campeonato e pelo título de campeão. Parabenizamos também a equipe da Alvorada, Alvorada Rua Pernambuco. Parabenizamos a todos os participantes da competição e a equipe da